Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, né? E hoje, né, por mais um dia de sessão de flores, eu vim mostrar a minha orquídea que abriu. Ai, gente, que coisa mais linda! Olha aqui, olha essa cor. E ainda de fundo, a minha gatinha Maju. Minha Maju, ai, como a Maju é linda, gente! Ela é muito linda! Gente, essa aqui é a Phanaenopsis, né? Mas olha que linda que ela tá. Olha que maravilhosa que tá essa orquídea. Nossa, eu nem prestei atenção se tá filmando direito, gente. Linda, né, gente? Olha que show. Então, eu vim mostrar essa cor aqui, maravilhosa. Gente, uma maravilha, né? Cor maravilha. E ainda tem esses desenhos aqui, ó. Tipo uns veiozinhos. E aqui no meio dá a impressão que é uma pérola, né, gente? Muito lindo, gente. Só pra apresentar, porque no meu canal já tem bastante orquídea, né, gente? Tem muita orquídea. E tem mais ainda pra fazer vídeo. Tem mais orquídea aberta pra fazer vídeo. Ai, gente, acredito que eu tava com uma orquídea dessa aqui. A minha gata brigou. Essa aqui mesmo, ó. Essa aqui mesmo. E tava no meu painel e ela derrubou e arrancou. Arrancou o negocinho. Ai, eu fiquei tão triste. Fiquei triste, triste mesmo. Bom, essa que eu queria tá mostrando, né? A minha orquídea. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dê um joinha, compartilha, tá? E vamos amar plantas, flores. Vamos fazer uma terapia, tá? De flores. Eu vou ficando por aqui. Fica todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.